hora do telespectador que também participa do BG. Tá achando o quê? É, 991111443. Olha, Monier, tava com um papel de dar um abraço. Pega pra mim ali. É, Lamonier tá me ajudando. Debaixo do meu celular quebrado aí. Deixa eu mandar um abraço aqui. Vai, Lamonier. E o óculos, meu filho? Pessoal, quando vocês for mandar recado pra mim, manda ele em letra tamanho 16, 20. É. A Gil Carla, manda um abraço pra Suzana, Silvana, Maria Luísa e Sil. Todo mundo, Vila Mariana. A Gil Carla é do bairro de Lourdes. Tá dado o recado. Obrigado aí, Lamonier. Desculpa, seu diretor. Vamos às mensagens do telespectador. Boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Eu tô ótimo. Nico, manda um abraço pra nós aqui em Teoflotone, Minas Gerais. Aqui está chovendo, viu? Sou Marcilene. Você é seu nota mil. E viva a chuva! Chuva é bênção sobre nós, né? Ah, Marcilene lá, tamo junto. Boa tarde, Nico. Aqui é a Michele e o Alexandre de Ipatinga, Minas Gerais. Um forte abraço, Nico. Obrigado, Michele. Obrigado, Alexandre. Ipatinga me ama, hein? Boa tarde, Nico. Meu nome é Lauane e sou de Novo Cruzeiro. Oi, Lauane. Prazer. Queria mandar um beijo pra minha família. O seu programa é nota mil. Quem tá na foto aí, Lauane? JP? Será que o nome desse neném é João Pedro? Pode ser Jairo também, né? Ou João Paulo. Jairo. Jairo Paulo, pode ser também. É. Não mandou o nome da criança e nem do moço, que deve ser o papai dela, avô do neném, né? Ou não é? Quem é ele? Eu não vou arriscar, não. Manda quem é que tá na foto, o que que é seu, o que que é da criança e o nome. É, de vez em quando a gente fala, não sei o que, se é o pai, a mãe, não é, né? É, dá um problema danado. Próxima! Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tô joia. Sou Cícero Rodrigues, moro em Brasília, Distrito Federal. Capital do poder desse país, ó. E acompanho o programa pela internet. Ô, Cícero! Segura firme, tamo junto, Cícero! E ore sempre por nossa nação. Não conheço Brasília e sou engajado na política desde os 10 anos, você acredita? Junto com meu pai. Não fui em Brasília até hoje. Hein? Ô, Cícero! Eu vou em Brasília, nós vamos conhecer. Já foi lá, Lamonier? Não é Brasília carro não, Lamonier. Brasília lá, ó. Hã? Já foi? Eu não conheço lá. Diz que lá é tudo organizadinho, rapaz. Próxima. Boa tarde, Nico. Você e sua equipe, Lamonier e Gabigol, são nota mil. Boa tarde, Nico. Você... e sua equipe, vírgula, Lamonier e Gabigol, são nota mil. Ah. Manda um forte abraço pra minha esposa Viviana, ela aí, ó. Nós não perdemos um dia do seu programa, sempre ligado no chocolate, Nico. É uma marca de chocolate que eu tô lançando agora. É, eu vou ficar rico. Um beijo, Gerson. Um beijo na sua esposa. E os meninos estão retribuindo carinho aqui. Lamonier. Rapaz, eu lembro desse fenômeno aí, ó. Boa tarde, Nico. Aqui é o Derli Barros. Você é fera. Tive o prazer de te conhecer lá na área de treinamento. Tamo junto, meu parça. Aí, Jairão, você que fala que eu não treino aí, ó. Hã? Atirador, pronto. Fogo à vontade. Aqui é atirador desportivo, rapaz. Registrado e habilitado. É, ué. Não, mas não fica dando tiro a esmo, não. Só lá na pista, lá. Meu chegado Derli, beijo no seu coração. Tamo junto, hein? Esse é fera. Me viu de longe lá, falou. Esse é da TV Leste. Vamos junto, tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nicomedes. Na hora do almoço, gosto de assistir o melhor jornal da atualidade. Balanço Geral. Nicomedes Feliz. É comigo aqui, ó. Um abraço a todos os colaboradores do Balanço Geral. Elias e Gilene. É, só falo o nome de vocês, mas tem a Dani Werneck. Alô, manda um abraço pra Dani Werneck, gente.
Daniele Werneck, o Arley com W, Tereza, alô Tereza, manda um abraço pra esse povo também, só fala de Lamonier, vou parar de falar seu nome aqui, tá? A partir de agora, doravante, eu te chamo de rapaz da câmera, ok? Elias e Gileno, tá batizado o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Elias e Gileno do Atalaia. Ô Elias, não me abandona não, tá devendo um jantar pra nós, ó. E o cardápio é tocinho de barriga, é taioba, arroz, feijão e angu. Tem 2 anos antes da pandemia que ele tá prometendo isso. Boa tarde, Nico, me chamo Núbia e falo da cidade de Ipatinga. Manda um beijo pra minha filha Elisa, que por sinal é lindésima. E é uma modelo futura. Ô Núbia, um beijo pra você e pra filha querida, Elisa. Próxima. Boa tarde para o melhor jornalismo de GV. Vocês são top. Deus abençoe. Amém. Bonico. Bonico seria bom dia. Nico ou eu sou bom mesmo? É Bonico, olha lá. Bonico. É, eu sou Bonico. Sabia não, Lamonê? As crianças me amam, olha lá. Manda um abraço pra minha sobrinha, hoje é aniversário dela, 8 anos. A Milena é sua fã. Milena, você tem um gosto danado, Milena. É minha fã. As crianças me amam, parabéns pra ela. Canta parabéns pra ela, Lamonê, só um pouquinho. Não, desculpa, moço da câmera, não vou falar seu nome mais não. Parabéns. Pode deixar, não vou cantar não. Você sozinho. Parabéns a você nessa data. Ô, Milena. Beijo pra você, homenagem minha e do Jairão e das meninas da produção. Só nós que vão aparecer no jornal agora, no meu jornal. Daqui a pouco tem mais mensagem do telespectador.